Olá, rapaziada do Na Festa, está começando o Papo Solto dessa semana com a gente para conhecer um pouquinho mais sobre a cidade de Manaus. Meu querido Paulo De Carne, um prazer tê-lo aqui no Papo Solto. E a vida, como está? Sonhos? Obrigado, Tiagão. Você sabe que é sempre uma honra estar do seu lado, né? Que é uma honra estar ao lado da sua história e do que você faz por essa cidade, por esse estado do Amazonas. Obrigado mesmo pelo convite. Paulo, é inevitável, porque não tem como deixar de perguntar isso para você, como perguntei para o Durango, perguntei para outras pessoas que têm pela sua vida um momento político. Existe amizade entre políticos? Acredito que sim, claro que existe sim. Eu por exemplo, formei e tive bons amigos, tenho bons amigos dentro do meio político. É comum, não é incomum isso, ao contrário do que as pessoas pensam, né, que esse jogo de poder, esse jogo de interesses que envolve, é preciso lembrar que nós somos todos seres humanos, né? E temos, como participamos na escola, como participamos na nossa vida profissional, formamos relações e relações boas, né? Relações sólidas também. Isso aí. É inegável, porque eu cansei de dizer isso para você, que a saudade que eu tenho de um parlamento ativo, quando eu tive o privilégio de vê-lo, você, o Fabrício e outros parlamentares também, que eu sou fã, atuar na nossa Câmara Municipal de Manaus, lá na... Foi uma fase da vida. Eu acho que o Parlamento Municipal me engrandeceu bastante como ser humano também. E profissionalmente falando. Acho que aprendi muito sobre a cidade de Manaus, aprendi muito sobre o comportamento social da cidade, econômico da cidade. Foi uma experiência que me engrandeceu e me enche de orgulho, né? Ter entrado, passado pelo Parlamento, nunca me envolvi em escândalos, nunca me envolvi em questões que pudessem aí suscitar qualquer dúvida sobre o meu comportamento, e sair do parlamento de cabeça erguida como eu entrei. Acho que eu deixei um bom legado para a história da cidade, principalmente. É para todos nós, porque eu sou teu fã, como sou fã de outros parlamentares, é difícil lembrar o nome de todos, mas quero dizer a todos eles, tanto estadual quanto municipal, e também... Isso, e passo para frente, né? Vamos para frente. Vamos para frente, que a política é isso mesmo, é dinâmica, vem novos valores aí sendo formados. Eu acho que eles vão ocupar um espaço importante também na cidade. E o mais importante agora é pensar Manaus como cidadão, pensar Manaus como homem que viveu dentro da política da cidade, mas que pretende também continuar ainda atuando, né? Não precisa ter mandato para se fazer política, isso é muito importante. Eu sou um político social e tenho contribuído mais, porque você me ajudou, me estruturou sobre isso. A última vez que eu comecei a querer me envolver nisso, você disse: Adão precisa de X para fazer disso. Ah, não vou não, porque eu não tenho dinheiro para fazer isso, sair definitivamente. Mas vou ficar de lado, e a pergunta é a seguinte: sonhos. Manaus cada dia mais linda, esse é o meu sonho. Eu vivi uma experiência fantástica no ano passado, quando, no momento político da cidade, foi eleito o atual prefeito, o Arthur Virgílio Neto, né? Aquilo para mim foi era um momento que eu saía da vida política e um momento que ele retomava um mandato pela cidade. E Manaus hoje, nessa véspera de Copa do Mundo, véspera de um grande evento que nós vamos sediar, foco e da atenção do Brasil e do mundo, passa por esse processo de transformação mágico. Manaus, se você observar, claro que todos os problemas que foram criados ao longo de 400 anos não serão resolvidos em apenas um ano. Mas neste um ano, o que está sendo feito orgulha qualquer cidadão que vive nessa cidade. Você vê uma cidade ativa, uma cidade que é um verdadeiro canteiro de obras por todo lado, calçadas sendo reconstruídas, sistema viário sendo reconstruído, recomposto, as pessoas se animando a se tornar anfitriãs, né? Nós, cidadãos de Manaus, anfitriões de um grande contingente de pessoas que virão de 8 países diferentes, porque Manaus, um detalhe importante que pouca gente sabe, ela vai sediar 4 jogos, mas 4 jogos de 4 grupos diferentes. É uma oportunidade singular. É uma oportunidade de você ter 8 países, né, com atenção à cidade. Então eu vejo assim um momento mágico da cidade. Eu às vezes falo até para os meus filhos isso com muita frequência. É um momento que nós não vamos ver tão cedo. O Brasil não será sede de Copa do Mundo, talvez ainda durante a minha vida. Você provavelmente. Sim, claro. Então vai ser uma oportunidade única na vida. Isso só vai acontecer uma vez na nossa cidade e talvez no Brasil, pelo menos na nossa geração. Então, é mágico esse momento. Eu acho um momento que temos que aproveitar ao máximo
para arrumar a cidade e mantê-la arrumada após o grande evento? É, eu quero ser dúbio. E essa pergunta eu pretendo fazê-lo a outras pessoas que estiverem aqui. Encontrei com o prefeito na madrugada dessa semana e falei para ele, que coisa linda, né? Se você circular pela cidade de Manaus, você olha para o concreto. Porque isso ficou muito forte, essa palavra ficou muito forte no meu pensamento. É Nós verdade. Estamos tendo muita coisa concreta, até o concreto sendo dúbio mesmo, que se coloca no centro. Por quê? Faltou vontade política? Faltou atitude? O que que faltou que nós não conseguimos ver? Acho que não vamos pensar no que faltou no passado. Vamos pensar no que nós estamos tendo no presente. E que não tem como voltar. O fato, a realidade. Estamos vivendo um grande momento para a cidade. O prefeito certo, na hora certa, né? Isso é muito importante, porque nesse momento, se nós tivéssemos um prefeito que não tivesse essa mesma capacidade que o Arthur tem demonstrado de atender as expectativas do cidadão de Manaus, talvez estivesse causando uma grande frustração na cidade e a cidade estaria triste. Portanto, a cidade está alegre, a cidade está se reerguendo e vejo Manaus com grandes perspectivas para o futuro imediato. Não é um futuro de 20 anos, não. Eu estou vendo Manaus já transformada em 4 anos. Porque quem vier na retaguarda tem que ser mais acelerado do que ele. Tem que mostrar, o Arthur está criando uma referência de comportamento político, de comportamento administrativo na cidade, que a cidade não vai se satisfazer com qualquer um depois de Arthur. Né? Depois de Arthur, a cidade percebeu que um bom gestor pode fazer a diferença. Isso na prática. E vejo isso também ser refletido no ano que vem. No ano que vem temos Copa do Mundo e temos eleições para presidente da República, para governo do Estado, para senador, para deputado federal, para deputado estadual. Quer dizer, é um momento, vamos usar o bom voto que demos agora no ano passado para demonstrar, especialmente a juventude que andava e anda ainda um pouco desacreditada da militância política, que é possível mudar sim, e que quando se elege a pessoa certa, os resultados com certeza são satisfatórios e a alegria, a felicidade na população ela é manifestada como tem sido manifestada aqui. Eu sou suspeito para falar sobre isso, porque tudo que tem eu devo a esta galera jovem, eu devo à Rede Mundial de Computadores, apesar de ser sexagenário. Então, mas eu devo tudo a eles. Podem continuar fazendo a diferença no próximo ano com a velocidade da internet, com a velocidade do que nós temos das mídias digitais. Você sente isso? Os políticos estão preparados para isso? Eu acredito que não. Não, os políticos de forma geral ainda não, né? Sempre andam um passo atrás da sociedade. São analógicos. São analógicos, mas eu pessoalmente, você sabe muito bem disso, acredito que o meio internet de comunicação, dessa interatividade principalmente entre o cidadão, os problemas, o poder público, a sociedade de forma geral hoje se comunica numa velocidade assombrosa em função disso. E acho que o reflexo eleitoral, claro que vai acontecer. É inegável o peso das redes sociais hoje na formação da opinião pública. Isso é inegável. Você tem um excelente trabalho e estava comprometido, marcava a presença física como o prefeito hoje marca. Todos os dias eu vejo o Arthur em algum canto dessa cidade. O seu grupo, os seus amigos não têm cobrado de você, quer dizer, não estamos aqui falando do futuro, mas não cobra de você a volta para a política, porque você anteriormente disse, Adão, eu sou político social agora. Como é que fica? Existe probabilidade num futuro de você retornar para esse momento político, de ser um político partidário? A probabilidade sempre existe. Militando você já está próximo. O que é preciso entender é que é a oportunidade. Eu não luto por um cargo político com esse afã, ou seja, eu tenho que ter um mandato, tenho que ser deputado, eu tenho que ser vereador, eu tenho que ser alguma coisa. Eu não tenho que ser nada, eu tenho que ser o Paulo. Eu tenho que ser o que eu sou e continuar militando da forma que eu milito, acreditando nas ideias, que às vezes eu também erro, são ideias não necessariamente universais, né? Ou seja, aceitas universalmente. Mas as minhas ideias, eu acho que elas propagam com bastante frequência na nossa cidade, né? Na nossa sociedade. E o fato de eu disputar ou não uma eleição, não acredito que vai mudar nada disso. Pelo contrário, se vier a participar do processo, vou ser o mesmo cidadão que quando estive no parlamento,
né, fui atuante. Se eu não disputar nenhuma eleição e me manter na minha vida profissional, como tenho feito como político social, como você bem disse, e como empresário, eu também contribuo com a sociedade da forma que eu estou participando aqui. Não há aquela ânsia de poder, necessariamente. A ânsia hoje, pessoal minha, é a ânsia da felicidade. Tanto no campo pessoal, familiar, como também no campo profissional e político. Nesse exato momento, eu deixo você falando com a galera do Amazon Sat e prometendo a vocês que eu volto com o Paulo De Carli no próximo ano, porque chegamos em 2013 tranquilo. A sua mensagem de Natal, de Ano Novo, tudo que você quiser falar. Obrigado por tudo. Estou muito feliz. Tá, muito obrigado, tio Adão. Eu quero aqui deixar minha mensagem, na verdade, de Natal e Ano Novo, né? Vamos encerrando o ano de 2013, iniciando 2014 com grandes expectativas para Manaus, para o estado do Amazonas. A única coisa que eu gostaria assim, de deixar a todos era uma mensagem de paz, que no ano que vem cada um de nós possamos nos tornar seres humanos melhores e na convivência social fazermos dessa cidade, dessa terra, um exemplo para o mundo, um exemplo bom, um exemplo com criminalidade cada vez menor, com um trânsito cada dia mais organizado, com pessoas cada dia mais dedicadas e principalmente com essa juventude maravilhosa tomando conta dos espaços que merecem ser tomados, mostrando que o Amazonas é jovem, que o Brasil é jovem, que o mundo é jovem e que não é a idade que determina essa juventude, né? O Tio Adão é um exemplo disso. A juventude é do espírito, é da alma e é por essa juventude que nós lutamos e sempre vamos lutar, né, Tio Adão? Isso aí. Então, muita paz, Feliz Natal e um próspero 2014 para todos. Isso aí. Obrigado pela entrevista. Galera, vocês conheceram o Paulo De Carli, meu amigo. Sou fã número um dele, como sou fã de outros políticos também no Amazonas. A gente fica por aqui, AmazonSat, a cara e a voz da Amazônia. Estamos onde os outros não estão e conteúdo 100% da Amazônia. Lá no meu quintal, toda vez que abro o chão, o som do menino me dá a mão.